hoje, hein, mãe? Mais uma vez, Laura? Nós estamos aonde? Na prisão, prisão mais maligna. Na prisão do bebê. Nossa, olha aqui, não tem nenhum. E é um bebê? É o bebê Gabriel, meu Deus, Laura. É o bebê. Olha aqui. O que a gente fez pro Gabriel pra ele prender a gente, Laura? Ele nos prendeu. Gente, como é que a gente vai sair daqui, Laura? Olha ali, salão da guarda. Tem várias celas ali na frente. Olha, mas vamos seguir aqui as flechinhas no beliche. Olha, tem uma amiga ali, vamos tem seguir. Tem uma ventilação, foi na ventilação. Vamos lá, vem. Eu acho que é na ventilação. Vem, Laura. Não é na ventilação? É aqui, ó. Mas pra onde que foi isso? Você tá do lado errado, Laura. É aqui, ó. Aqui, eu ia entrar na ventilação minúscula. Vamos lá, mais isso. Uma vez, continue socando. Socando. Ah, tem que ficar apertando. Eu entendi chocando. Abriu. Mas você escorreu. Será que... Você fez bem isso aqui, ó. Seu... Esse aqui é seu pé, ó. Ah. E caiu assim. Sério? Não, eu caí meio normal no meu. E aí, gente, vocês gostam de games assim? De skate? Nossa, eu a gente já passou num desse com esse parkour aqui. Parecido, né, Laura? E era de prisão também. Eu adoro. Só que daí a gente saía por aqui, ó. Adoro, adoro vídeo de escape, você, Laura. Também. E aí, pessoal, comenta aí se vocês gostam de vídeo de escape. Gente, sabe o que eu tô entendendo nada? Sabe aquele de ir pegando os quadros? Eu não consegui pegar. Ah! Eu tô indignada. Cadê tu? Ah, tá aqui. Tem que apertar aqui, Laura. Apertei. Uhul! E ele abaixa? Não. Mas é longe. E daí tem que pular, tipo, andando, sabe? Ô, mãe, nossa, sabe? Olha aqui. Mãe, que baixo. Ah, é que é ao contrário, né? Uhum, ué, tá, mas se aqui é ao contrário, aqui eu tenho que... Ah, você me atrapalhou! Meu Deus! Eu também morri. Eu morri. Tô lá embaixo, muerta. Muerta. É, e aí, pessoal, comenta aí. Se vocês gostam de jogos de skate, oh, assim, eu tô bem doida. Porque eu adoro, é um dos meus favoritos. Yes. E será que a gente vai encontrar o bebê Obi? Tomara que será que o nome dele é Obi? Será? Obi. Não, Obi é o... Skate, ah, né? É. Opa. Aqui tá com um cara que a gente vai encontrar. Cês ele. Vocês são dois... Ah lá, ele lá, ó, no cantinho lá, Laura. Aonde? Ali, ó. Ai, não. Tem que apertar aqui. Vamos apertar aqui. Aperta aqui, aperta aqui, aperta aqui. Aperta e sai correndo. Corre, Laura. Corre, Laura. Corre. Pera, eu quero explorar. Explorar o quê? Olha, tem cubo. Ai, que susto. Mas até que é bonitinho ele. É bonitinho. Cadê o bebê? A gente pegou. Olha aqui. Tem um guarda preso aqui. Tem? Aham. Uhum. Tem um outro aqui. Que já virou até uma caveira, coitada. Deve estar preso faz tempo aqui. Ah, não. É de outro jogo. É? Oh, meu Deus, o cozinheiro. Tá eu preso. Eu lembro desse. Ah, eu já joguei de todos esses. Meu Deus, caí aqui. Oh, não, oh, não, oh, não. O bebê vai me pegar. Eu já joguei de todos esses hobbies. Talvez deve ser do mesmo criador, sabe? Deve mesmo. A gente jogou junto aqui, inclusive, aqui. É, só um que você não jogou. Qual que eu não joguei? Aquele primeiro, né? Cozinheiro. Não, cozinheiro eu joguei. Jogou? Claro. Não. Jesus, vou morrer aqui. Aí, amiga. Tá todo mundo pronto, derrubei a amiga. Pode vir, mãe. Vai. Derrubei a amiga e depois você fala que esse jogo não dá pra empurrar, né? Não, esse dá. Mas tem uns que não dá. Meu Deus. Eu não caí lá pulei. Embaixo. Agora você vai ficar... Eu acho que eu bati a cabeça lá em cima. Você pulou? Pulei. Não sei por que eu morri. Eu morri. Poxa vida, ah, minha explorar. Gente. Pode ir, mãe. Ai, a gente tava ali do outro lado. A gente nasce ali do outro lado, tá vendo? Aham. Uh-huh. Ele não sobe aqui. Não, ele não sobe. Será que dá pra subir aqui? Dá. Fiquei presa. Meu Deus, Laura. Ficou mesmo? Real? Oh, meu Deus. Eu bati a cabeça no teto quando eu pulei. Você acredita? Sério? Aham. Uhum. Eu já chego aí de volta, mãe. Tô passando aqui. Pode passar aqui. Beleza. Cheguei, vou te esperar aqui, tá? Na tubulação de ar. Cheguei aqui.
Pode já passa direto, né? Tá aberto já, né? Gente, não esquece de deixar muitos likes aí, se inscreve no canal, segue a gente nas nossas redes sociais e comenta aí qual tipo de game vocês querem ver por aqui. Já tá apertado. Nossa, o bichinho não tá vindo atrás de mim. Não, ele dormiu agora. Tá com sono, é um bebê. É um bebê. É um bebezinho. Vai lá, ó, tô te esperando, tô te expectando daqui. Olha lá, ó. Expectando a Laura e mais dois amigos correndo. Vai, Laura, vou te empurrar, Laura. Ixi, o menino caiu. A menina também. Nossa, essa menina é muito ruim. Bora, vai, Laura. Olha quem tá falando, né? Eu. Falando que a menina é ruim. Mãe, eu não posso ficar aqui. Ixi, Laura, onde será que a mãe, gente... Mãe, eu não posso ficar aqui. É banheiro de menino. Vem logo, Laura. Mas eu não posso. Olha, tem lugares pra entrar aqui. Nossa, mãe, é diferente. Olha que legal. Olha, é um vaso normal. É banheiro de menino. Um buraco, um vaso fedorento e um vaso limpo. Nós vamos entrar no buraco aqui, ó. Vem, Laura. Ah! Entra aí. Cocô. Essa é diarreia. Laura! Esse é cocô. Laura, pelo amor de Deus. Isso é limpo. Não. Prefiro só o limpo. Tá tudo bem, né? E o outro é cavado. Meu Deus, tem alguém aqui. Pera aí, Laura, ó. Entre no nosso grupo para desbloquear. Não, obrigada. Que chatice. Que chatice? Ai, meu Deus. Vamos. Agora ficou bloqueado. Passa daqui. Ai, menino! Laura! Mas foi o menino que me jogou pra cima. Fui eu e o menino. Falecemos. Ai, Jesus. Jesus. Tchau, menino. Nossa, agora é uma ponte. Então segue, que você tá bem. Ixi, ixi, ixi. Ih, morreu. Eu tava vendo que a ponte aqui, ó, a ponte quebra. Aham. Sério? Sério, você já passou, né? Eu não sabia que quebrava. Agora preciso que ela conserte pra eu poder passar, né? Obrigada. Posso passar? Não. Que abuso. Pode. Vai, Laura. Vamos lá. Ai, gente, não tem paciência. Parece que não rende. Tudo certo. Olha lá. Poxa. Como é que pode? Vai. Aprendo com a mestre. Vamos. Que não sou eu. E dá, vai lá. Oh, meu Deus, Laura, vamos entrar aqui na boca da caveira. Não, caveira, não me come. Só tô achando estranho, porque a gente tava numa prisão. A gente já passou, Laura, por dentro do esgoto. Agora a gente tá, sei lá onde. Tenha cuidado. Nossa, a gente já passou... Oh! Oi. Maninho! A gente já passou por várias fases que tem essas coisas, né? Essa bola de fogo. Essa bola aqui, ó. É muito... Oh, é muito familiar, né, Laura? É. Eu gosto. Tenha cuidado. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. A bola vai passar. Vem, mãe. Não, vou esperar ela passar. Passou. Vai. Vem. É pra cá, guria. Vim. Vim. Aqui. Agora vamos esperar ela passar. Vai pra... Não, Laura, volta! Volta. Ai, tec-tec, tão. Pronto. Nossa. Foi. Que isso? Você morreu. Morri como? Sei lá. Você pisou em mim? Não. Gente, vocês viram como é que eu morri? O que aconteceu? Olha lá, ela tá bem louca. Calou o braço. Só pode, olha lá. Como que o amigo morreu do nada? Não sei. Acho que eu tava muito na beirada. Só pode, Laura. É. Vem, mãe. Não, vou parar aqui primeiro. Vem, mãe, vem, mãe, vem, mãe. Pronto, vamos. Juntinhas. Vamos juntas. Lembra daquele, que era daquele policial grandão? Policial grande. Esse é Baby. Lembra que era igual a ele? Pegou. É rápido esse bichinho, hein? É. Eu lembro que tinha que vir aqui. É aí que sai? Oh, não. Deus. É muito rápido esse bichinho. Meu Deus, meu Deus.
Cadê o bichinho? Oh, meu Deus, oh, meu Deus, oh, meu Deus. Vem, bichinho. Oh, meu Deus. Oh, não. Oh, não. Não é aqui? É sim. Pegou, me pegou. Pegou. Será que a gente mexe lá e deve ter que mexer de novo ou não? Ai, eu mexi. Será que tem que mexer de novo? Não, ou não? Não sei, acho que não. Ai, eu abri a porta. Bichinho. Que porta? Tem que mexer de novo sim. Não, não, não tem. Ai, ele me pegou de novo. Aonde que abriu a porta, Laura? Vem, aonde? Bichinho. Ai, é só? É. Vem. Você não sobe, não? Ai, me lembrei. Lembra desse? Lembro-me. É igualzinho do policial. Quer dizer, não é igualzinho, não, mas é muito parecido. É, quem sabe? Oi, bebê. Do nada, a Laura se jogou lá embaixo. Mas vamos. Ai. Laura, você tá aqui... Você tá invadindo meu espaço aqui, ó. A Laura fugindo do bebê lá embaixo. Ai, meu Deus. Check. Uai, tem dois lados aqui que nós podemos ir, Laura. Ah, não, é pra cá. Lembra qual era o lado? Agora vai descer, né? Descer ou subir alguma coisa, não é? Essa alavanca aqui. Vem, eu vou te esperar. Cheguei. Pra cá, pro outro lado. Pro outro lado. É bom que a gente já conhece esse, né? É. Esse só sobe. Que eu não lembro o final. Acho que sobe. Aê! Ah, por que que não tá bom? Ah, tá. Consegui. Vem. Tá subindo. Ai! Chegamos aqui. Ah. Cafeteria, treinamento de segurança. Nós temos que ir pra que lado? Pra pegar a bebida, porque eu tô com sede. Ixi! Aí vem aquelas fases boas. Ai, boas. Deixa eu limpar aqui minha boquinha. Agora eu posso correr, vem, mãe. Ai, meu Deus, minha hora. Eu não gosto desses, porque eu não tenho coordenação. Você não tem coordenação motora? Não, pra jogar isso aqui. Não, pra jogar isso daqui. Eu Nossa, tenho. É muito difícil, gente. Lembrei, Laura, disso aqui. É idêntico, mãe. É muito parecido, Cheguei. Né? Cheguei. Tô no meio do caminho. Desesperador morrer nessas fases, sabia? Porque você volta lá atrás, tipo, e é muito difícil de passar. Quer dizer, pra mim é difícil, entendeu? Mas pra Laura, ela... Agora vai... Ela gosta dessa de rápido, eu não consigo. Olha, ela vai sem parar. Pera aí. Morreu, tá morreu mais antes do que eu. Não, é porque eu... Laura? Laura? Tá bom. Estamos expectando a Laura aqui. Tá. Ou é assim ou não vai, entendeu? Né, Laura? É. Eu não consigo parar. Senão eu morro toda hora. Porque eu acho que você pega embalo. Ai, Laura, vai morrer! Tava visto! Tava visto! Oh. Aê! Nos encontramos novamente. Vamos subir. Venha. Olha, você sabe que eu não lembro aqui pra frente como é que era? Será que é igual ou diferente? Acho que é igual. Só muda que é bebezinho. Agora a gente tem que pegar a escada pra subir, lembra? Será? Olha, a Laura lembra mesmo. Não, Uai, pegar a escada. Mas já tá aqui a escada. É diferente isso. Pera, é que... Tá bugado, porque olha, você não vai escapar, Tapera. Tapera. Você não vai escapar, tá bom, espera um pouquinho aí. Ó o bebezinho, bem ali, só olhando nozes. Mas tá bem assim, ó, por aqui, tá, tá posto. Tá ótimo, é, que bom. Agora é aquele desafio de pular, mãe. De pular ao contrário, né, que é ótimo. Que eu já pulei de primeira. Vem, mãe. Aí, você lembra que a gente não terminou? Que era super longo. Será? Uhum. Mas eu acho que a gente vai acabar, porque tá bem que feito. Obrigada. Vamos lá. Ah, esse é ruim. Qual que é esse? Não lembro. É aquele que tem o vento, você tem que passar. Ah, meu Nossa, Deus. Nossa, mas era pra mim difícil, agora é fácil. É porque a gente já tá meio que treinada, sabia? É. Meu Deus. Vem, mãe. Nada.
Fui. Você passou? De primeira. O outro você nem passava numa curva, mãe. Então, viu só? Isso é, chama, sabe o quê? Nem eu. Treino, gente. Treino é tudo na vida. É, só que precisava de mais treino, né, mãe? Empurrou, né? Pensa. Aham. Uhum. Como que eu caí depois de você? Você me empurrou também, né? Ó, DR. Tchau, mãe. Pronto, tá falando. Olha pra cima. Tá em cima? Mas eu melhoraria por cima, não. Mas vai, você vai subir. Mas primeiro tem que ir pra lá, não é? Olha onde eu tô. Olha onde você está. Ai, gente, eu odeio esses caminhos fininhos, porque a gente cai. E daí vai pra onde, Lau? Ai, que susto! Cai igual uma aranha do teto. Louca. Laura, você vaza que você tá me atrapalhando. Vazei. Por favor, senhorita. Ai, lembrei agora que tem que fechar as válvulas e tal. É. Pra cá primeiro. Não, pra cá. Não, pra cá tanto faz, né, na verdade. Não. Pra cá. E aquela última de baixo? Qual? Onde eu tô? Eu voltei? Bem perdida. Eu voltei, é sério mesmo? Não sei. Você voltou. Ah, não. Não sei onde você tá. Tô vendo você aí. Tá subindo aqui. É que eu voltei pra fase. Como assim, Laura? Aquela antes do tubo. Eu caí e achei que era o caminho. Eu vou descer aqui agora. Espero mirar e acertar direito aqui. São só dois, né? São três. Três? Uhum. E agora, pra onde que a gente vai? Ai, quase. Pra onde que a gente vai agora? Tchau, mãe. Já apertou todos? Já. Sobe a escada. Essa aqui? Yes, baby. E aí, gente, vocês acham que a gente vai conseguir escapar dessa prisão do bebê? E agora, Laura? Pra onde vamos? A Laura sabe os caminhos. Já decorei. Já decorei. Já. Ah, uma abertura aí? Aham, tem. Quer dizer, aqui. Tá tudo bem, Laura? Tá se casando aí? Tá tudo certo? Quer dizer, desligou as válvulas. Que isso, Laura? Pra onde que eu vou? Tô perdida! Pra onde eu vou? Eu fui pular no cano e... Era no caninho ali de baixo? Hã? Eu fui pular ali no caninho. Eu também. Ia pular no caninho. Vai ter que voltar tudo. Gente, eu não sei nem onde eu tô. Ai, morri. Ah, depois que a gente se jogou, mãe, eu percebi. Que? A gente veio até aqui, né? Uhum. Mas olha a setinha, não tá nessa direção. Laura, você tá levando a gente pro lugar errado, a impressão? Era aqui. Ai, meu Deus, de novo, caí. Agora eu caí aqui embaixo, Laura. Ai, mãe, morre. Vai voltar lá pra cima, pelo menos. Ah, pra onde que é que eu tenho que ir? Vem primeiro aqui, por favor. Sobe? É. Nota dó. É, eu vim com você. Vamos lá. Nota dó, Laura. Vai. Me segue. Venha. Logo atrás de você. Logo atrás, né? Sim, logo atrás. Laura, para de se esconder. Cadê você?
Tô aqui na setinha. Cadê? Aonde, Laura? Como você foi? Ah! Nossa, gente, é prática. Laura, você vai empurrar. É praticamente imperceptível isso aqui. Então, da última vez. Nossa, e agora pra pular ali? Vem. Vamos. Acho que da última vez que a gente jogou isso aqui, a gente nem conseguiu chegar até aqui, né? Conseguimos. A gente passou. Sério? Uhum. Só que a gente parou na... Pera, eu lembro. Caí. Oh, help. A gente parou nessa daqui. Se eu não me engano, a gente não conseguiu passar, lembra? Olha aqui. Pau. Ventilador gigante. Será? Só sei que tinha muita questão. Muitas... Nossa, não... Nossa. Vamos, Laura. Você foi? Fui, tipo, na cara e na coragem. Morri. Na cara e na coragem. Nossa, foi. Difícil demais. Difícil demais, Laura. Que difícil, o quê? Passou de primeira. Nossa, Laura é muito tanto boa. Tô coçando meu nariz. Laura é muito boa, Laura é muito boa. No último! No último, não! Não é justo isso com uma pessoa, com um ser humano. Não é justo isso. E não era o último. Era o último, sim. Depois você vai virar de novo. Sério? Fica aí no cantinho. Bom, nossa, ter... minha tela eu acho que escura. Ó, eu tô achando que a gente vai conseguir fugir dessa prisão, hein? Também acho. Vamos chegar no final, Laura. Eu acho. Ai, para de ficar na minha frente. Ixi. Olha lá, Laura, olha pra cima. Ai, mãe, você me derrubou. Te derrubei? Olha. E agora? Como é que faz tem pra um voar? Cano aqui, ó. Vem, é só pular. Aqui, ó, um cano. Ah, é ali em cima. Vem. Pra subir? Acho ui, que vai entrar dentro. Você entra. Entra? Aham. Vem. Que maneiro. Eu não lembro desse, porque a gente nossa, não conseguiu. Nossa, chegamos desse. Numa sala. A gente não conseguiu passar. Vai ter que fugir do bebê. A partir daqui é tudo novidade pra gente, né, Laura? É. O bebê, o bebê, o bebê, o bebê, o bebê! Pega a arma. Que arma, Laura? Ali. Eu já joguei um desse parecido. Só que era maior, né? Ai, meu Deus. Eu não tenho arma, Laura. Aqui, mãe. Ai, meu Deus. Tá daqui, bebê. Ele tá atrás de mim. Eu vim até aqui e achei que não era arma. Como assim? Cadê o bebê? Cadê o bebê? Ele tá aqui! Ó, né? Eu prendi o bebê. Mãe, vai atrás de uma mesa. Ele fica preso. Como? Eu prendi o bebê também. Eu matei ele. Porque ele não é grande, sabe? Ele não pula. Vamos. Não quero muito matar ele, meu. Você não quer matar. Claro que tô. Fica mais perto, sobe em cima da mesa. Sobe na mesa. Mata ele. Agora. Agora tá mesmo. Conseguimos. Vamos. Vamos, Laura. Pra onde que nós vamos sair agora? O que acontece cair na água? Nada. Nada. Achei que freiava. Você acha porque é o jogo do gato? Né? Será que a gente chegou no final? Não. Será que a gente vai conseguir escapar? Eu queria... Ah! Meu Deus. Nossa, agora é pronto. Vamos. Ah! Tem que ir pulando, Laura. Eu tô com speed. Não, você sai correndo. Só? Só. Ah, tô voando. Meu Deus, você pula muito alto. Tipo, flutuando. E ah, vem só tava buscar. Legal. Tava, não tem nada, é só correr mesmo. Sair, Laura. Oi? Sair. Para, para. A gente chegou na saída, Laura. A gente chegou na saída. Não acredito, não acredito, não acredito. Laserless. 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 Que eu sempre vou. Porque eu não consigo mirar onde eu vou. Olha lá, morri. Olha lá, pronto. Laser.
Gente, esses lasers são muito difíceis. Acabei de cair. Nota 1 milhão pra mim. Você conseguiu passar de primeira? Sim. Não acredito. Quer dizer, acredito, né? Será que se eu for assim, tipo, na cara e na coragem, eu passo de primeira? Será? Grudada na parede? Pode ser que não, pode ser que pode sim. Pode ser que sim, pode ser que sim. Pode ser que sim. Pode ser que sim. Pode ser que sim. Agora você só tem que entrar lá. Pode ser que sim. E eu não cheguei? E eu não cheguei? Sem esforço, gente. A outra vez que eu fui olhando, assim, tentando mirar o que aconteceu comigo, morri um monte de vezes. Aí depois que eu tentei só, tipo, fica parado e vai. Deixa a vida me levar. Ai. E aí pronto. Ah, não. Achei que ele corria atrás da gente. Não. Olha, mãe, lá fora. Então, a gente tá chegando perto. Laura, corre. Você já foi sem mim? Fui. Vai que eu morro já várias vezes. Aí a gente... tem um bebê aqui, hein? Tem. Tem um super bebê. Nossa. Gigante. Gigante pra lá. Eita, amor. Tem pouquíssimo espaço pra gente andar. Será que ele joga poder em cima da gente? Tomara que não. A gente tá com uma arma de jogar comida. Como que a gente vai conseguir derrotar esse bebê assim, Laura? Ai, ele é muito rápido. Rápido? Ele é mais devagar do que eu, não? Eu acho que ele é mais devagar. Ah, vamos esconder. Ele tá ruim. Ai, meu Deus. Morri. Ah, mas o bom quando você volta. Diminui a vida dele? Hã? Continua baixa a vida. Ah, pensei que diminuía. Diminuía mais, né? Seria bom se diminuísse mais, né? Matei de primeira. Ai, meu Deus. Nossa, ai, eu sou meu tão Deus, boa. Ele veio pegar a Laura. Ai, bem que eu queria estar com meu tapetinho aqui. A Laura defendendo o bebê. Laura, por favor, Laura. Bebê, cadê você? Tô batendo no bebê. Eu tô olhando pelas hotelas e tô tentando bater. Ah, pulando igual doidinha lá, né? Consegui. Por que você voou longe? Consegui. Laura, nós conseguimos, você tá entendendo isso? Tá, mas agora eu quero saber por onde que a gente sai daqui. Por aqui, ó, pelo carrinho. Misturou um monte de jogos. De jogos, aham. Então aqueles lá era ele que tinha feito. Conseguimos! Nós já derrotamos, ó, o Barry, o bebê Barry, o Jerry Chef. Olha, tem o Jerry, o bebê! Ai, e a mamãe? Ah, irmã ou tia, será? Irmã. Irmã? Barry, não. Não sei, só sei que se vocês quiserem, a gente pode jogar o dos outros também. Será que tem alguma coisa? Derrotar agora? A família inteira. Se elas dos prisioneiros. Dos prisioneiros, cadê? Ah, aquela lá inicia. É, aqui onde a gente começa. Olha então, lá. Então, e aí, Laurinha, você gostou? Eu gostei, hein? Eu gostei. Então é isso, pessoal. Se você gostou, não esquece de deixar muitos likes, se inscreve no canal e segue a gente nas nossas redes sociais. Um super beijo, até o próximo vídeo e tchau! Bye, bye! Like, like, like! Te amo de coração! Tchau!